aquele. De lá de trás é pretinho, né? Vê se dá pra me pegar ele aqui. Espera. Colocou o lixinho aí, mãe? Eu chamei de Gugu, mas não sei qual nome. Banheiro deve ser Gugu. Banheiro deve ser Olha que bonita. Olha. É um avião. Moço, não vai dar pra filmar a cara do reflexo. Ai.
não, tá lá pra dentro, ó. Vê? Olá, Levi. Olá, Levi. É um gato, né, não? Então, tá bom, desse gatinho, tem o que ele faz, gente? Olha o tamanho das patas. A nota de 200. A nota de 200, infelizmente, não quer aparecer hoje. Tá tão difícil quanto a nota de 200 realmente. Ele tá lá dentro do trem ali. Levi conseguiu enxergar? Esqueçado.
E aí, te leves. Vai lá atrás, vai lá.